Preocupação ne fosai o deputado Fernanda Leiba e Gemeni, segunda semana ne. Deputado da Comissão CN dúvidas, tamo governo declara ossan iha no execução lao, mas vê pagamento da empresa Sira Lalau, inclui salário do funcionário Sira Tardi, lá nessan o fulan Sira anterior nian. Além de ne deputado oposição Nemo Satuir Katak, deputado no funcionário Tomak Parlamento Nian, to agora se dá o simo salário do fulan janeiro, tinan rihun dua rua no lore singida nian. Orçamento laona, despesa laona, tamba sambaka, a cesta básica para empresários lubukida é uma começa a raquilar. Não temos orçamento e ministérios sira. A minha itare rasi kata ka salário de mo se da oxelo, se execução laona, meeting ela na be, vamos lá até ne. Nebe difícil ituang, hawa to avalia, tamba. Na realidade, funcionários Sira é uma autodidata que se move em cimento tô agora. E, pior lhe o tan, 13º mês, né, bem, promete-se-lo e atinangoto para Natal o ano novo, tô agora, balu ninha, dense da oxelo, lori falmai orçamento 2021, nian. E não é mais estranho. Execução 2020 no orçamento, ouça o resto para que não vá. Agora, tambasama que lá se lo é, e não é o que é o que é o problema ainda bem, nem o governo me tem que explicar. Também a minha raça será o simo vencimento tô agora. Habitualmente, em janeiro demora, mas lá hoje demora, estou nisso nem. Relaciona a questão, né? Gemeni tenta confirmar o bancário do governo Fretilin, mas o deputado, se ela consegue o comentário, está ocupado o serviço. Mas que não é, o Orçamento Geral do Estado tem um duro no lore seguida, um montante bilhão ida pontualo, chefe Estado promulga ona e o fulano dezembro tem um duro anulo, no e a loro sa no lore seguida fulano janeiro, né? Governo declara o executo Orçamento Geral do Estado tem um duro no lore seguida nian. Antes de ministro-presidente e conselho-ministro Fidelis Leite Magalhães, russo público atulabela fia rumores quando a baossan caixa tamba banheiro orçamento promulgado automaticamente e a ona transferência o Banco Federal América. Antes temos ministro Finanças, Rui Gomes declara, saldo tesouro que nem rihunduaru anulo nian, se ia tocam atos toloresim. Fátima Pereira, Elo Gaio, GMN.